Gente, hoje já é quinta-feira. Ontem eu parei de gravar para vocês porque eu recebi uma notícia que me chocou muito e que me afetou muito. E eu já tinha que estudar para prova à noite. Então, eu decidi ficar na minha, estudar para minha prova. Enfim, gente, mas é foda, gente. Ver uma pessoa indo para um lugar bem melhor, onde ela não vai ter essa cobrança da sociedade em forma alguma. Ai, gente, sei lá, eu tô. Opa, aí, ó. Tô perdida. Não é ninguém próximo a mim, não, tá? Não é da minha família, não é nenhum amigo, mas era uma pessoa que eu acompanhava, sabe? E que eu era muito fã. E eu era apaixonada pelo sorriso dessa pessoa. Porque era cativante esse sorriso, sabe? E saber que essa pessoa fez isso consigo mesmo, se é que vocês me entendem, é porque não tava mais aguentando, é chocante. Por isso que eu falo pra vocês que a gente pode estar rindo, nós que temos ansiedade, pânico, depressão. Então, por isso que eu falo para vocês nunca julgarem. A gente pode estar sorrindo, a gente pode estar conversando. Ninguém sabe o que se passa por trás desse sorriso, sabe? O que a gente tanto esconde num sorriso. Então, isso mexeu muito comigo. Então, eu ainda tô meio abaqueada, sem acreditar muito. E hoje vai ter coisas boas, porque a gente vai ver Chácara. Quer dizer, eu não sei, eu preciso conversar direitinho com a minha mãe. A que a gente escolher, a gente vai passar Dia das Mães e o meu aniversário. A gente mudou, não vai ser mais final do ano. Porque não vai dar pra turma vir pra cá. Que no caso seria a parte da família da minha avó. Então a gente tá pensando se faz Dia das Mães, Dia dos Pais ou o meu aniversário. Então a gente está vendo aí. Tem muitas datas pra gente comemorar em chácara, gente, pra gente curtir. Mas é nóis, gente. Eu vou pra academia agora, inclusive, tomar meu cafezinho na minha xícara do BTS, que eu comprei lá na Liberdade. R$ 30, gente. Eu ia comprar duas, mas se eu aparecesse com mais duas xícaras, eu iria morrer. A minha mãe ia me matar, porque ela já xinga a minha alma por eu ter um monte de xícaras. E é nóis, gente. Então, bora. Thank you.